come. Bora, Matheus, bora! Você tá doido, galerinha top, hein? Bora, Graubi! Vamos! Não, tem mais aí. A gangue aí, ó. Essa gangue aí é do bem, hein? Você tá doido? É só piloto bruto. Chama. Então vamos pegar a direita. Eita, Trilhinha, tem a pouco eu não vendo você, Trilhinha. Daqui a pouco eu passo direto aqui, ui. Bora! Chama! Bora! Bora! Paisagem, galera, você tá doido! Bora, Tatu! Chama Natan, piloto pro. Bora, Matheus! Novato na área aí, voltou de novo, hein? Acabou? Acabou? Claudinho, piloto bruto, hein?
Meu pescoço, cara. Hã? É, entrou no meu pescoço. Nossa, doeu pra caramba. Tô doido. Era pra ter quebrado esse trem aqui já, ué. Nossa, Deus. Caramba. Doer assim lá longe, né? O Albinho tá suado desse jeito. Doido, tá morto. Pressão demais. Vê se pegou aqui de machucar. Não. Pegou não, né? Ô doido, mas pegou. Vou passar em que as nós assim, né? Ô doido, arrebentou, eu. Tá doido. Matheus, você vazando na água aí. Acordando aí. Matheus, manda um salve pro Jefinho aqui, ó, que o Jefinho vai assistir você no canal depois lá. Só os pró, né? É claro, hein? Ô, roia! Na pedra ali você põe a primeirinha, Matheus, de boinha. Joga. Ó, eu sei que se quiser jogar por fora, pode ser também. Ai, eu brigo, hein? Vai cansar mais que esse galho do que na moto. Aqui não tem segredo não, Matheus. Pode vir de boinha, pra primeirinha a roda da frente passou, acabou, ué. Volta ela.
ligado. Garoto, dou três trilhos pra ele, tá fiadinho já. Deu toque já, filho. Só alinhar. Galera! Falta o Glaubinho. Oi, Tetezinho. Bigodinho amarelo. Olha o homem aí. Já deu pro, galera, ó. Voltou. Já botamos pressão nos homens já, ó. Ah, você tá doido. Os homens. Aí, ó. Você tá doido. Tem rebecheiro, até. O homem é brabo, meu. Olha lá, o Mococa tá até moado depois que o Jardel voltou. Já voltou dando couro nele? Só não filmou o capote dele lá embaixo. Ué, teve? Ué, teve? Tu sabia não, ué? Que isso? Ô, piloto, hein? Ele andou a pé ali, valeu a trilha inteira. Andadinha a pé, valeu a trilha inteira. É, ué? Ele é parceiro demais, velho. Não é não, de Rio Branco? Ele é doido demais. Ô, ele é aqui, engraçado demais. E aí, que vai andar nela? É isso mesmo. Olha o homem, galera. Piloto bruto. Boa! Você tá doido. Nada, ele levou na passou que dia, né? Não! Ai, ai. Ô, puxador, puxa aí, rapaz. Puxa aí. Quebrar pra cá agora. Direita. Senhor, não é passar direto, não é sair direto no cano cheio, mas melhor não é passar por cá, senão não perde muita trilha. É, não, mas dá pra passar por fora dele. Você passa por fora assim.